Estamos mostrando aqui agora o escapamento Huri Made da Hurricane Evolutions. Tá aí, o estilo dele é o Tailor Made, acabamento perfeito, certo? Ele tem um abafadorzinho, tem um parafusozinho ali, ó. Você pode tirar e ele fica mais alto ainda do que tá agora. Um abraço especial aí para Fernando, um dos proprietários aí. O cara me atendeu super bem. Bicho, você nota 10, viu? Lá vai o som agora aí da máquina funcionando.